Bom, eu não tenho nem muito o que dizer, né? Mas vamos Olha lá. o que inspira, que inspira a gente aqui, ó. É. Né, o cenário de Belo Horizonte, né, essa é a nossa cidade, né? Ele gostou do complemento que eu dei pro título do. É BH todo dia. Eu falei, BH todo dia com Elias, né? É porque é uma cidade que inspira a gente demais, né? Obrigado, É Tony. isso que dá saudade, de que a gente não tem lá nesse calor, esse amor das pessoas, desse lugar, né? Que é uma antiga, um antigo vilarejo, né? Que se tornou Belo Horizonte, né? Depois eu queria até perguntar para aquele, o da cerveja, né? O O CH, pode meu perguntar pro quem está ouvindo. CH, hein, CH? Você falou aí, a cidade que você cresceu, desenvolveu e que te estragou como? O Né? CH caiu. É, mas aí Tá. depois ele fala aí. Agora ele vai abrir a câmera, olha lá. CH, vamos lá. Vamos lá. Vocês me ouvem, Elias? Tá tudo ok? Tudo ok. Ouço bem. Toninho me perguntou como é que eu me estraguei em Belo Horizonte. É isso, nós estamos encucados com isso aqui. Foi experimentar cerveja? Nessa Estragou o terra estômago? Ressaca? de bares, eu acho que não tem como outra forma, né? Em Acabou Belo de tomar uma Horizonte, quando a cerveja, gente não cara. tem Mais para de onde 1.500, ir, a gente vai pro bar. cara. Cara, você encheu o copo de novo. Já é o terceiro copo, Toninho. Olha lá. Essa aqui é aquela alemã? Olha a cara de felicidade dele. Essa aqui é a Oktoberfest. É a cerveja do mês de outubro, especial desse mês. Vocês sempre fazem a cerveja especial para o Oktoberfest, não é isso, CH? Exatamente. Cada mês a gente tem uma cerveja especial. Nossa cervejaria foi a cervejaria que lançou a Oktoberfest na Alemanha Isso. em 1810. É uma festa com mais de 200 anos, só parou durante as duas grandes guerras mundiais e agora em 2020 por causa da pandemia. Esse ano nós voltamos para a Oktoberfest e aí a cerveja do mês é exatamente a cerveja Oktoberfest para celebrar a vida e estragar mais um pouquinho, tá, Toninho? É isso aí. É, É o seu que eu esperava estragão. ouvir de você. Isso. Não Só nos que tá deixando decepcione. a gente com muita Vontade, vontade, né? Não né? dá. Ô, CH, vamos lá. Você é um mestre cervejeiro. Para criar uma cerveja, o que que você precisa de inspiração, assim? Como é que surge isso, hein? Nossa, diante de pessoas tão talentosas da música, eu acho que falar em inspiração fica até, sei lá, superficial. Eu acho que tem gente muito mais inspirada e talentosa aí no estúdio do que aqui do meu lado. Mas, na verdade, um cervejeiro, ele é um cozinheiro que pensa bem nas composições dos grãos, das especiarias, no caso, a nossa especiaria se chama lúpulo, a água e. O grande segredo de uma boa cerveja está por trás do cuidado, do carinho e da paciência. Uma boa cerveja requer tempo para ficar boa. Então, o processo criativo, no meu caso, é um processo que tem mais a ver com ter esmero, cuidado, padronização e escolher bem as matérias-primas. É bem por aí, tá, Elias? Muito bom. Aí eu queria fazer um desafio para você. Onde é que eu queria chegar com essa pergunta? Será que você pode pensar uma cerveja a partir do Toninho Horta? Com muito prazer e muita facilidade. Eu acho que nada expressa melhor ou traz melhor essa riqueza aqui de Belo Horizonte, né, do que o Clube da Esquina. Acho que um grande elemento que nos orgulha tão grande, tão fortemente é a presença dessa expressividade tão forte na nossa música. E aí, Toninho, para te convidar a conhecer e a eventualmente experimentá-la ao meu lado aqui qualquer dia que você quiser na cervejaria, gostaria muito que você provasse a nossa cerveja sazonal chamada Hopfenspezial. Ela é uma cerveja que vai ter notas mais cítricas, notas mais. Um aroma bem encantador de frutas cítricas, equilibradas por uma presença marcante do malte. Eu acho que isso tem muito a ver com essa Belo Horizonte rica em
em diversidade, e diversidade essa expressada na música, viu, Elias? Muito bom. Então já pensei num acorde, um acorde maior com a nona adicionada e com a terça no baixo, né? Que é, parece que é esse aqui. Então é esse aqui. Deixa eu te falar, o dia que você fizer uma cerveja com pitanga, você deixa aí eu assinar. Olha, que barato! Cerveja com sabor, cara, de pitanga? Cara, com o maior prazer. Eu fiz uma vez aqui. Em 2013, ficou muito legal. Vamos repetir a dose. Que legal, hein? Elias, vamos fazer um programa aqui no restaurante e aí traz esse pessoal todo pra cá, tira o povo do estúdio. Combinado. A gente mistura música com cerveja, bastante salsicha alemã, acho que o pessoal vai gostar. E aí tá combinado, Toninho, cerveja com pitanga, pode deixar. A equipe técnica que mora no meu ouvido aqui, são várias pessoas, estão já se levantando e indo embora para a sua cervejaria, viu? Se tiver algum problema no ar, você que está acompanhando o programa, eu lamento muito, mas a gente se encontra daqui a pouco na cervejaria. Aliás, fala o nome da cervejaria para gente. Isso, vamos lá, endereço, nome completo, vamos lá. Hofbräuhaus, Belo Horizonte, Avenida do Contorno, 763, esquina com Prudente de Moraes, no coração de Lourdes. Isso aí, garoto. Muito bom. Beleza. E o desafio... Vamos lá, hein? O desafio está lançado. Tô falando sério. Eu não vi ainda nessas comemorações dos 50 anos do Clube da Esquina nenhuma cerveja artesanal para o Clube da Esquina. Não precisa ser feita agora, eu sei que é muito em cima da hora, mas, por favor, vou te desafiar, viu, mestre CH? Por favor, pensa nisso e vamos fazer esse lançamento. Tá feito, BH, meu todo amigo. Dia aplaude. Pode ficar tranquilo. Muito bom. Pode ficar tranquilo agora... que tá feito. Aí, legal, viu, Toninho? Obrigado, hein? Isso aí. Vamos o Neto lá. Gostou. E, aliás, o Neto quer te convidar também, viu, CH? Você está convidando aí para a gente ir na sua cervejaria, mas o Neto tem um convite aqui para todo mundo. Vamos lá, Neto. É sábado agora, dia 8, na nossa querida Sala Minas Gerais, do Contra com o concerto Mineiro à Luz de Velas. Esse foi um título que a gente escolheu com muito carinho também, né? Concerto Mineiro à Luz de Velas, que vai passar pela obra de... grandes compositores do Clube da Esquina. A partir de que horas? Às 8h30 da noite. Sim. Quem quiser ingresso, só chegar na bilheteria da sala, abre a partir de 12h30. Ou busca lá nas nossas redes sociais, do Contra, do Neto Belotto, ou do Tony Horta também, que tá só falar com a gente lá que o pessoal manda o link. Restam poucos lugares na plateia, plateia central, então quem quiser ficar pertinho do Toninho... Tem que correr. Corre lá e garante o ingresso. Deve ser muito caro esse ingresso. Quantos mil dólares? Não é caro, não. Os ingressos são a partir de R$30, meia, 15. Cara, para conhecer a sala e conhecer o Toninho com vocês... É uma oportunidade 30. Bacana. Muito bom, viu, Neto? Exatamente. Tem patrocínio? Como é que vocês conseguiram? Não é na raça mesmo? Cara, tem patrocínio, mas tá meio esse espetáculo, tá mais na raça. E tá suado. Então depende da bilheteria. Depende e a gente da bilheteria. Tem que encher. Depende muito da bom. Bilheteria. Parabéns, viu? Obrigado. Coragem, é isso que a gente precisa. A vida esquenta, esfria, aperta, estica, mas o que a gente precisa é de coragem, exatamente. Como diria o Guimarães. Inclusive, se alguém mais quiser patrocinar, é só ligar pra gente, né? Isso! É sempre muito bem-vindo. Apoiar projetos culturais na cidade, música boa, eu acho que... É o Brasil vive um momento, inclusive, que a gente tem que juntar as pessoas, acolher. E a música serve pra isso, E a música serve pra isso, né? Também. E a gente tem tanta coisa de qualidade, assim, a gente não pode esquecer da nossa identidade cultural. Muito bom. Esse evento, né, acontece no sábado. Mas na sexta-feira já tem outra parada. E aí eu volto com o Elinho mais uma vez, o neto do Zé do Monte. Zé do Monte, um dos grandes nomes do futebol brasileiro e aqui de Minas Gerais, e eu como atleticano. E o Elinho também é bom de bola, pelo menos com a guitarra na mão, ele é bom de bola. Muito bom. Pode e, Elinho, eu fiquei impressionado. O Toninho falou, né, da importância do Pink Floyd para além da música, mas como uma cultura, né, do psicodelismo, da liberdade, né, que é muito importante ali nos anos 60 e 70. E hoje a gente vive um momento muito ruim no mundo inteiro, né, de retorno para alguns conceitos, né, autoritários. E eu fico, né, sempre acompanhando aí os posicionamentos, inclusive, né, dos integrantes do Pink Floyd, que são muito fortes em termos de liberdade. E aí eu queria que você falasse um pouco da experiência do show.
Eu li em algum lugar que a gente recebe um óculos 3D para poder imergir no show. É isso mesmo, Elin? Recebe. No espírito do psicodelismo, a gente fez isso esse ano, na verdade. Todo mundo vai receber um óculos desse aqui, ó. Um óculos 3D. E as projeções no fundo do palco, elas são, não um show inteiro para não cansar, mas boa parte delas são em 3D durante o show. Então é uma experiência muito legal. Assim, dá uma, parece que o fundo do palco é uma janela aberta. Foi um negócio bem interessante. Que loucura, rapaz. As imagens aqui, não é? E aí fica como se fosse uma janela aberta no fundo do palco. Fica. Essa tela grande atrás é toda entre, né, parte do show em 3D. E quem quiser coloca o óculos, funciona também sem. E fica bem psicodélico, bem Pink Floyd. Que barato. Se colocar uma cerveja alemã, então, hein? O que você acha, CH? Pois é, era perfeito, né? É perfeito, hein, CH? CH não consegue nem responder mais. Gente, olha não lá, faz isso, não. Já tá. Porque Elias só me... Tá me ouvindo, olha, Elias? Pois não, CH. Você só me chama para programa legal. Musical. O primeiro foi com o Jefinho e DJ Karim. Agora, Toninho Horta e Pink Floyd. Eu tô lascado. Só coisa boa nessa, tá estragado, nessa programação, rapaz, do BH todo dia. Nós vamos estragar você, fica tranquilo. Com a boa música. Legal demais. Olha só, música boa. Muito bom. Deixa eu aproveitar aqui e voltar com o Elinho. Elinho, só preciso que você confirme direito pra gente. É sexta-feira no Palácio das Artes, não é isso? Sexta-feira, 21 horas no Palácio das Artes. Os ingressos estão no site do Eventinho, na bilheteria. Pode ir nas nossas redes sociais também, Atom Pink Floyd. É, corre lá que estão acabando já. O site de vocês? É atompinkfloyd.com. Tem lá também os ingressos. Atom, ali ó. Atom, A-T-O-M, pinkfloyd.com. Muito bom. Ótimo, legal demais. Bom, gente, segura aí. Nós vamos agora dar um tempo na música, daqui a pouco a gente vai voltar para fechar o programa com música, mas agora eu preciso chamar uma matéria que é bem interessante, de um lançamento ontem que a gente teve aí, né, de mais um carro elétrico. E a gente está muito atento a isso. A gente sabe ainda que o preço não é muito acessível, mas esse não é nem o futuro, é o momento presente. A gente precisa mudar um pouco, quebrar alguns paradigmas. E o nosso programa e o canal Via Brasil foi acompanhar esse mais um lançamento de carros elétricos aqui em Belo Horizonte. Vamos lá. Olá, meu caro Elias Santos, o canal Viver Brasil acompanha nesta noite o lançamento da primeira concessionária de carros elétricos da BYD em Belo Horizonte. A iniciativa partiu do Grupo Águia Branca, que é um dos maiores conglomerados de transporte e logística do Brasil. A sede da BYD Go Green vai ficar aqui na Avenida Barão Homem de Melo, que é um polo, né, automotivo da nossa capital mineira, onde serão comercializados os veículos de alto padrão da marca chinesa. E a gente vai dar uma conferida agora na festa que está acontecendo lá dentro. Vem com a gente! Luciana Caldeira é a gerente comercial da concessionária BYD e ela vai contar um pouco pra gente, Elias, por que a BYD escolheu vir para Belo Horizonte, a capital dos mineiros, e qual que é o diferencial que os clientes vão encontrar aqui na concessionária. Então, o Grupo Águia Branca, no qual a BYD, que está representando a BYD hoje, ele já tem uma grande operação em Minas Gerais, tanto aqui na Grande BH, quanto no leste de Minas, Zona da Mata, no Triângulo Mineiro. E é um grupo muito visionário, e não, por que não trazer a BYD também, que é esse grupo, essa marca de veículos elétricos. E aí a gente pegou e quis fazer um investimento dessa marca que está sendo um sucesso, está sendo surpreendente. Inovação e sustentabilidade é o grande mote dessa questão da BYD. A BYD hoje é a terceira maior montadora do mundo e a primeira montadora chinesa em veículos elétricos. Então, assim, ela já tem um know-how em termos de bateria, a bateria Blade, que é a bateria mais segura do mundo. Então, a gente vem oferecer o melhor produto para os nossos clientes. BH tem que ser a primeira, nós temos no forno mais duas, esse ano ainda em Uberlândia, a BYD, e Juiz de Fora. E para o ano que vem,
mais algumas ainda que nós vamos anunciar. Mas a ideia é trazer para o povo de Belo Horizonte aquela que é a maior empresa em vendas de veículos eletrificados do mundo. Esse ano é a maior e com muitas opções, carros tanto elétricos, 100% elétrico, como carro híbridos plug-in. Então a gente está trazendo isso para BH, para aqueles caras que têm essa pegada ecológica, sustentável, e o desempenho do carro é maravilhoso. É um torque e uma potência que aqui em BH, que a gente tem muito sobe e desce, você sobe, parece que o carro é fantástico assim. Então vale a pena conhecer, fazer um test drive e provar uma experiência diferente. Bom, eu acho que a vinda da BYD aqui sela todo um trabalho que tem sido feito, né? É, a gente fica muito feliz, muito orgulhoso de ter essa marca global aqui em Minas. E vão haver outras concessionárias, né? Já falaram aqui pra gente. É, a gente fica muito feliz que a gente está gerando emprego, gerando renda e propiciando a economia verde, né? Minas Gerais foi o primeiro estado da América do Sul a assinar o compromisso de descarbonização pelo governador de Minas até 2050, o Race to Zero. Então, a vinda da BYD brinda demais esse trabalho que tem sido feito. A gente tem muito orgulho disso e que ela possa prosperar aqui em Minas e gerar mais oportunidades de negócios, emprego e renda. Assim, o Grupo Águia Branca é um grupo com mais de 76 anos, é um grupo que os fundadores nasceram aqui no estado de Minas, temos diversos negócios aqui em Minas, diversas revendas aqui em Minas, distribuímos outros modelos aqui, atuamos com empresa de ônibus, temos garagens aqui também, já estamos aqui há bastante tempo, né? Então, assim, abrir mais essa marca aqui, né, servir ao povo mineiro, estar junto aqui, ser tão acolhido aqui, muito nos deixa felizes, estamos muito confiantes dessa marca. Então a gente quer chegar, quer atender o mercado, quer ser mais uma opção no mercado, trazendo toda essa tecnologia da BYD, que é o maior fabricante de carros elétricos do mundo na atualidade. A gente gosta muito de estar aqui, a gente é muito bem recebido. O povo mineiro a gente atribui assim, que é um povo assim, que sabe valorizar as relações, né? Então nós já temos assim, esse estar aqui no mercado. A gente sempre percebe esse acolhimento que a gente tem. E essa confiança que ele deposita nessas relações que a gente tem construído ao longo desses anos, tem assim, nos dado confiança de vir investir mais ainda no estado de Minas Gerais. Então, assim, essa relação de confiança que, assim, que nos favorece muito estar aqui, a gente quer continuar atendendo cada vez melhor aqui. É, a BYD é uma gigante hoje, né? Uma das maiores empresas do mundo, a terceira maior indústria de automóvel em valor de mercado e que atua em diversas frentes. Nascemos como uma fabricante de baterias, atuamos em TI, grande parte dos celulares do mundo é produzido pela BYD. Fomos para a questão de mobilidade com os ônibus elétricos, caminhões elétricos, atuamos na geração fotovoltaica, empilhadeiras elétricas, equipamentos de aeroportos, na pandemia até máscaras descartáveis nós produzimos e atuamos desde 2008 aí com a divisão de automóveis. Minas Gerais é um dos maiores mercados do Brasil em automóveis, né? Então para a BYD é extremamente relevante participar desse mercado, ainda mais aliado com um grupo como a Águia Branca. Então a gente não tem dúvidas que aqui vai ser sucesso absoluto de vendas dos veículos elétricos e os veículos híbridos. O carro elétrico não é fácil, é complicado para quem está fora do grande centro. Belo Horizonte é um grande centro, então você pode ter um carro elétrico e você tem várias vantagens do carro elétrico. Eu estava até brincando ali. É o único carro que você não consegue adulterar o combustível. Vocês já pensaram nisso? Eu já andei nesse carro, é excelente, o acabamento, a mecânica, tudo é perfeito. Muito bem, nós conversamos disso na semana passada aqui no programa. Estamos chegando ao final do nosso programa, eu queria agradecer. CH, beijo pra você, muito obrigado, viu? Até a próxima. E com música. E nós vamos fazer o programa aí, viu? Estou te aguardando. Muito obrigado, Elias. Prazer revê-lo. Obrigado, meu querido mestre biólogo,
cervejeiro. Bom, um beijo, um abraço também pro Elinho, o neto do Zé do Monte, e que faz parte desse maravilhoso universo do Pink Floyd. Obrigado, Elinho. Muito obrigado, Elinho. Muito obrigado. Prazer. Valeu. Brigadão. E para fechar, Neto, mais uma vez eu queria que deixasse o contato, né, para as pessoas que quiserem conhecer outros projetos do Du Contra. Claro, é arroba Grupo Du Contra. Isso. Tá? Só chegar lá no Instagram, Facebook, YouTube, Spotify, a gente está em todas as plataformas. E queria mais uma vez aqui fazer o convite especial para sábado. Venham conhecer a Sala Minas Gerais, que é um espaço lindo, um espaço que vale a pena. Acho que todo mundo que é mineiro merece sentar ali e assistir um espetáculo. Boa. E dessa vez a estreia do Du Contra, Concerto Mineiro à Luz de Velas. Com a presença, não vou nem falar participação especial, porque é participação luxuosa. Do ganhador do Grêmio, de 2019, com um disco que tem o nome BH. Participar com o Neto conduzindo o quinteto, os olha arranjos o disco aí, olha. Lindo. E na Sala Minas Gerais é um sonho para qualquer músico, pode crer. Isso aqui é um orgulho nosso. Ó. Obrigado, é. Ó, a capa do disco Belo Horizonte, ganhador do Grêmio 2019. E olha que linda aquelas... São montanhas ali, dá pra gente ver. É a Luísa. Sua filha? Minha filha. Ah, só da artista na família. Luizinha Horta, Luísa Horta. Toninho, muito obrigado. Vamos fazer, então, Manuel Aldaz, que é uma música também que representa a nossa história em Belo Horizonte. Jeep elétrico, hein? Valeu. BH todo dia. Aí. Com Elias, obrigado. Vamos lá. Se já nem sei o meu nome, se eu já não sei parar. Viajar é mais, eu vejo mais a rua, luz, estrada, pó, jipe amarelo, Manuel Aldaz, verão, Manuel Aldaz, Manuel Aldaz. Viajar e no ar livre, vamos cantar, Elias. Corpo livre para aprender ou mais tentar.